Olá! Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o bruxismo, um mal que atinge um número crescente de indivíduos nos dias de hoje. Esse bruxismo, na verdade, tem como origem uma descarga neuromuscular do sistema nervoso central para relaxar essa musculatura da face. Essa musculatura então pode sofrer pequenas movimentações, fazendo com que os seus dentes sejam rangidos ou apertados. Isso pode acontecer tanto durante o dia como à noite. É importante fazer um bom diagnóstico desse problema para daí sim bolar soluções a fim de minimizar os efeitos deletérios na arcada dentária. Tá dada a dica e qualquer coisa é só nos procurar.